Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amado e amada de Deus, hoje é dia 13 de julho, quinta-feira, e aqui estamos, mais um momentinho diante da Palavra de Deus, diante deste Deus bondoso e amoroso, né, que cuida de nós, que alivia o peso do nosso fardo, mas também que nos envia em missão, né? Ontem a Palavra mostrava Deus, Jesus, nos enviando em missão. Vamos ver o que, que Jesus tem para nos dizer hoje? O Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículos de 7 a 15. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebestes, de graça deveis dar. Não leveis ouro, nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o caminho, nem duas túnicas, nem sandálias, nem bastão, porque o operário tem direito ao seu sustento. Em qualquer cidade ou povoado onde entrardes, informai-vos para saber quem ali seja digno. Hospedai-vos com ele até a vossa partida. Ao entrardes numa casa, saudai-a. Se a casa for digna, desça sobre ela a vossa paz. Se ela não for digna, volte para vós a vossa paz. Se alguém não vos receber, nem escutar vossa palavra, saí daquela casa ou daquela cidade e sacudi a poeira dos vossos pés. Em verdade vos digo, as cidades de Sodoma e Gomorra serão tratadas com menos dureza do que aquela cidade no dia do juízo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Hoje nós estamos então vendo Jesus continuar a explicação do que ele espera de nós na nossa missão. Então, ontem a palavra mostrava ele nos enviando em missão para anunciar a conversão, para anunciar que Deus estava próximo, mas ao mesmo tempo ele nos capacita para que a nossa missão seja eficaz, para que a gente consiga, sim, levar Deus para o coração do outro. E olha o que, que hoje Jesus continua dizendo: olha, então em vosso caminho anunciai, o reino dos céus está próximo. Isso a gente ouviu ontem, né? Curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. Então Jesus ele apresenta aqui tantas situações em que nós devemos estar atentos na nossa missão. A gente não pode olhar para uma situação e falar: olha, esse não tem mais jeito, né? Ah, aqui não cabe a mim. Né? Jesus ele coloca: olha, cabe sim. Você tem que rezar por essas pessoas, por pessoas que estão vivendo ali, muitas vezes, situações limites. Né? Situações limites. Nós estamos ali, sim, para expulsar os demônios. Às vezes tem pessoas que a gente fala: ixi, esse daqui já não tem mais jeito. Né? Tem até muitas igrejas que vai lá e expulsa: ah, não, esse acabou. Não, eu não posso fazer isso. Eu tenho que orar por ele, eu tenho que cuidar dele. Né? Então, aqui Jesus nos apresenta a nossa missão mesmo. São com as pessoas mais necessitadas. Mas olha aqui que depois ele fala: de graça recebestes, de graça deveis dar. Né? A nossa missão, ela não é uma missão que vai nos trazer enriquecimento. E às vezes, não sei, eu fico muito envergonhado de ver, né? Quando um dia eu estava passando pela internet e ali estava mostrando a lista dos pastores milionários. Né? E o pastor mais rico do Brasil tem não sei quantos, não sei, 1, não sei quantos bilhões.
E eu falei, é isso? É esse o sentido mesmo? Jesus, ele fala de graça recebestes, de graça deveis dar, mas é assim. Às vezes eu e não quero, lógico, não estou falando, jamais quero falar de outras igrejas. Eu vejo muitos pastores idôneos, justos, que estão ali servindo mesmo a Deus, sabe? E eu acredito que até mesmo eles se envergonham. Até mesmo eles se envergonham. Então, assim, e é uma coisa assim muito destoante. A palavra está dizendo: de graça recebestes, de graça deveis dar. Quando alguma graça na sua vida tem preço, já não vem de Deus. Quando algum milagre na sua vida tem preço, já não vem de Deus. Um dia uma paciente veio até mim, que falaram para ela de uma tal igreja ou, né, instituição, que ela ia fazer ali um trabalho, mas o preço do trabalho era, acho que era R$ 1.800 para ela ser curada. E ela queria saber se ela podia ir ou não. E ali eu peguei essa passagem bíblica. Eu falo, olha, o que é de Deus não tem preço. Deus tem o poder de te curar, Deus tem o poder de te libertar dessa enfermidade, mas ele não ia cobrar esse valor de você. E é tão interessante porque aquela pessoa, ela estava fazendo o tratamento ali no hospital, numa situação muito assim difícil, ficando em alojamento que ela não pagava nada, mesmo assim com dificuldade de manter alguns custos de transporte. Então ela teria que vender algo que ela tinha para ir até este local para pagar esse valor. E ali eu falei, nossa, ela tomando quimioterapia que é caríssimo, né? Fazendo procedimentos caríssimos sem gastar um centavo. E aquele que é da igreja, em nome de Deus, querendo cobrar, né? De graça recebestes, de graça deveis dar. Ah, padre, mas a igreja católica é rica. Quantas vezes eu escutei isso, né? Quantas vezes eu escutei ali quando as pessoas falam do Vaticano, e eu falo sim, né? Mas a Igreja Católica não tem uma riqueza que é do padre. A Igreja Católica tem, né, uma riqueza que é de objetos, de cultura mesmo, né? Quando nós olhamos para as nossas igrejas, a manutenção ela é muito cara, né? Triste você que acredita ali que um padre numa paróquia, né, está nadando em dinheiro. Não, não está. Ele está muitas vezes ali fazendo promoções em cima de promoções para conseguir fazer uma reforma, para aumentar o salão, para fazer um centro catequético, né? E ainda vivendo uma vida na simplicidade. Então, assim, é muito importante a gente olhar isso. Ah, mas se vendesse o tesouro do Vaticano, acabaria com a fome do mundo. Acabaria. Né? Será que acabaria? E que tesouro que é esse? Novamente eu falo, né? A riqueza, o tesouro, ele é cultural, né? Ele não é algo que a gente que está ali em espécie e que alguém está usufruindo disso. Não. A gente olha para o Vaticano, muitas pessoas não sabem o quanto o Vaticano ele também tem de obras filantrópicas, né? A própria igreja já tem essas obras filantrópicas. Nós temos filantropia de cesta básica, filantropia de sopão, filantropia de tantas outras coisas. Então hoje a palavra vem bater nessa tecla e eu quero tentar explicar muito isso para vocês, né?
E aí depois ele fala: não leveis ouro, nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o caminho, nem duas túnicas, nem sandálias, nem bastão, porque o operário tem direito ao seu sustento. Eu não preciso, né, me abastecer. Deus ali, ele vai prover, é o que ele está dizendo. E aí, quando você entrar numa cidade, você vai se hospedar na casa de alguém que seja digno. Ao entrar na casa, você vai saudar, né, desejará a paz àquela casa. Se ninguém daquela casa escutar, sacudir a poeira dos vossos pés, né? Ou seja, você, quando vai anunciar, não vai pensando que todo mundo vai estar ali aberto para o teu anúncio. As pessoas não estarão. Mas o que você vai precisar entender é o seguinte: que aquilo não pode entrar em você. Sacudir a poeira dos pés é você dizer assim: olha, mesmo assim, né, eu não vou levar. Talvez essa ofensa que você me deu, essa chateação que eu fiquei, não, vou continuar aqui, vou ficar aqui, vou com a minha missão, com a minha tranquilidade de estar fazendo a vontade de Deus. Um dia, né, você vai conseguir dizer sim para o projeto de Deus. Então hoje a palavra, ela é muito bonita, né? Por isso que você possa entender qual é a nossa missão, a missão de evangelizar, né? A missão de oferecer ao outro, né, o melhor. E esse melhor, né, que não tem preço. A graça é de graça. Tenha sempre esta frase presente no teu coração: a graça é de graça. Ah, padre, mas eu estou tão feliz com o milagre que eu quero, né, oferecer uma doação. Exatamente. A doação não é pagamento, porque a gente não paga, né? Porque a graça é de graça, né? Se te cobram por uma graça, então tem algo errado aí, tá bom? Então que Deus Todo-Poderoso, neste novo dia, conceda a você as bênçãos necessárias para ser um bom missionário, um bom discípulo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.